Festival de Folclore, do Grupo Folclore, do Grupo Regional Folclore e Agrícola de Trevidão. Agradecendo a todos os grupos, a todos aqueles que fizeram com que este espetáculo mais uma vez fosse possível. Com a continuação de uma excelente noite, uma boa viagem para o Reis Folclore de Las Lourdes da Pianela, até Viana do Castelo. E até para o ano, se Deus quiser.